Ai, cara, eu já sou meio chorona, sabe? De nossa, com a cara enorme, Jesus. Era todo meu reboco. O meu rimo não é a prova d'água, tá? Sacanagem isso, hein? Foi a primeira vez que eu machuquei e quando acontece, você sente, sabe? A sensação que eu tive ali foi que, nossa, eu falei, putz, eu vou ficar um ano parada e comecei a chorar desesperadamente. Além da dor, né? Tem gente que machuca e já levanta, já vai andando. E quando eu machuquei naquele momento ali, aí veio tudo na cabeça, sabe? Veio um momento de desespero, de ficar na física, é uma coisa bem ruim. Ruim, aspas, né? Ficar ali parada muito tempo, uma coisa devagar. E foi desesperador mais por isso, né? Deu um momento bom. Tá meu terceiro jogo titular. Acabar acontecendo isso foi muito ruim. Eu fiquei uns dias me perguntando, ah, por quê? Por que comigo? Porque eu, né? Porque ninguém quer, né? Ninguém quer passar por isso. Aí foi quando eu, depois de uma semana, passei uns dias chorando. Eu falei, gente, eu já tô nisso. Eu vou passar, então vamos passar feliz. Vamos. Aí comecei a encarar aquilo como uma coisa boa. Queria estar junto na Libertadores, viajando, queria estar tudo quanto é lugar, né? Porque era muito ruim me sentir fora daquilo, né? Essa sensação que tem, em alguns momentos tem aquela sensação, ah, você não é mais importante pro grupo. Passa altos e baixos, né? Ah, eu te confesso que uns dias assim você fica fraca. Você parece que você não vai sair e que você não vai conseguir. Passa momentos, nossa, eu não vou sair dessa, eu quero parar. E quando eu machuquei, e aí veio aquela situação, você vai operar, eu falei, gente, mas não tem ninguém pra ir comigo no hospital, gente. Eu tenho família aqui, ali, que é meu irmão trabalhando, minha mãe sem poder vir. E aí foi quando veio algumas meninas pra poder ficar comigo no hospital. Estar no Corinthians é diferente, né? O acolhimento de todo mundo, das pessoas que estão por trás, né? A estrutura que ele te dá pra você recuperar disso, desse momento tão difícil. Então, eu te confesso que foi uma paradinha para eu dar continuidade na minha carreira. E aí, Di? Pois é, mulher. Tô aqui para poder falar da sua recuperação. Como foram dias difíceis, né? Suamos. Brincadeiras à partes, todo mundo sabe que foi um momento muito difícil, você sabe disso. Mas eu tenho certeza que Deus não coloca na vida da gente um fardo maior do que a gente pode carregar. E com certeza você passou por isso com muita fé, muita determinação. A pessoa positiva que você é, você conseguiu colocar tudo isso em prática dia após dia. E lembra que eu te falava? Um dia atrás do outro. E foi dessa forma que as coisas foram acontecendo. E hoje eu tenho certeza que você é uma atleta muito mais experiente, muito mais sábia, que todas as coisas negativas serviram sim para você crescer. E quantos coolers de gelo tivemos que encher, hein? Você tá me devendo, tá? Mas é isso. Eu tô muito feliz pela sua volta, não só eu, mas como todas as pessoas que fizeram parte disso. Eu espero que você seja muito feliz fazendo o que você gosta, o que você nasceu para fazer, apresentando esse futebol maravilhoso para as pessoas e que você brilhe sempre por onde você estiver. Conte comigo, tá? Valeu! Nossa, a Campiolo. Sim, tiveram outras meninas, né, que me ajudaram. A Chama, que hoje não tá aqui, a Milene, a Paulinha. E outras meninas que foram lá no hospital me visitar, mas assim, uns momentos bem. Uns perrengues mesmo, a Giovana esteve ali, sabe? E ela falava, isso você vai conseguir carregar isso. Então, encara, né? Foi quando eu falei, gente, então já tô nisso, então não posso ficar sofrendo por isso. E foi na forma que
Eu falei, vamos, eu vou estar com a Nunes, vou estar com as meninas lá e vai passar. E como passou, né? Olha eu aqui. Bom, Di, tô passando aqui para agradecer você. Tivemos a chance de recuperar o joelho juntas, né? Lembro até hoje quando você se machucou. Eu fiquei muito triste porque eu já estava machucada e a gente sabe quanto é difícil, né? Uma lesão de joelho. Eu lembro até hoje quando você veio aqui em casa, estava tendo louvor e a gente chorou tanto. Hoje a gente dá risada, mas Deus colocou, né? A gente até conversou naquele dia e colocou nós juntas, né, para passar por isso. Então, queria te agradecer porque você foi uma pessoa fundamental na minha recuperação. Quando eu estava triste, você ia lá, dava um jeito para animar. Quando você estava triste, eu dava um jeito para fazer você dar risada também, para que fluísse, né, a fisioterapia. E hoje estamos aqui, né, felizes, de volta ao campo, treinando. Então, eu agradeço muito a Deus pela sua vida. E saiba que você pode contar comigo sempre, porque quando a gente se recupera junto, agora é para sempre. Pois Então, é. que Deus abençoe a sua vida, que a sua volta seja linda, porque Deus já planejou isso na sua vida, tá bom? Então, espero que seja um abençoado e com o título e gol, né, cabeçuda? Vamos aí, hein? Vamos aí, E hein? assistência para Nunes. Nossa, cara. A Nunes foi assim, essencial. Ali na física, né? Como eu te falei, nos momentos mais difíceis era ali. Com esses repetitivos. E como a lesão dela era diferente da minha, eu fiquei a todo tempo com ela, eu não evoluí. E aí eu falava, Nunes, eu não vou evoluir. Aí ela falava, eu não sei por que você não está evoluindo. Eu falei, eu sei, porque eu tenho que estar aqui contigo, né? Que eu tenho que estar aqui. Então não tem problema, a gente vai ter que passar por isso, vai ter que esperar 7, 8 meses mesmo. Então vamos junto, não vou falar nada. E tinha dia que eu chegava estressada, sabe? De não querer não estar ali. E ela. E vice-versa, né? Quando eu era ela. Nunca era as duas juntas, graças a Deus, né? Então, é uma coisa que vai ficar guardada pro resto da minha vida. E eu tenho certeza que a gente evoluiu muito com as minhas loucurinhas jogando a bola. Parecia aquecimento de jogo a gente lá, né? E pra fechar, tenho certeza que eu ainda. Ou ela vai me dar uma assistência, é bem provável que eu dê uma assistência para ela, então eu espero muito por isso. Não pelo um gol meu, né? Mas sim por uma assistência para ela ficar liberta e livre e feliz, como eu estive ali atrás dela, junto. E para fechar, isso completaria toda a minha felicidade por tudo isso que foi uma coisa ruim, mas que somou muito para minha carreira e tenho certeza que a terceira dela, acredito que eu ajudei muito e somei também. É muito emocionante para mim, sabe? Essas meninas que convivem com a gente que mora longe, como se fossem nossas irmãs, né? Nossas primas. Então acaba que vira uma família, sabe? Então quando você passa por essa situação, que é uma situação de muita emoção, e tem pessoas assim tão importantes, tão ali incisas e juntas, te dá mais força ainda. Hoje eu estou muito mais forte, feliz, feliz em fazer o que eu amo. Isso que importa. Ah, meu sonho é estar bem, né? Estar em alto rendimento. E eu acredito muito em estar na seleção ainda, né? Isso me motiva e faz eu trabalhar todos os dias, faz eu buscar coisas novas. E ser campeã, né? Ser campeã aqui pelo clube, estar sempre junto, ajudando, deixando legado para as pessoas, deixando os exemplos que isso vai fazer outras pessoas evoluir. Então, eu acho que nosso rumo na vida é sempre deixar o legado, deixar coisas boas para que as pessoas aprendam e evoluam junto. A Di está de volta e eu tenho certeza que se eu estiver no campo. No campo não vai faltar raça, não vai faltar força de vontade. Eu acho que uma das minhas características é isso. Então, dizer que eu estou ainda mais forte e preparada para os momentos que estão para vir. Só agradecer a todos.